Conseguimos? Matámos o demónio grande? Sim, pois foi. Vá.
Anda. Vamos lá. Que se foda este edifício. Concordo. Podes tirar a máscara. Obrigada. Estás a ver aquele elevador ali? Sim. Era por ali que teríamos ido. Sem infectados. Fiz, leve. Não vamos contar aos outros o que aconteceu. Não quero que a Yara fique preocupada. És um bom irmão. Posso fazer-te uma pergunta? Ok. Arrependes-te de ter rapado a cabeça? Hoje arrependermos. Leve. Gostava de ter fé. Assim a Yara não se envolvia nisto tudo. Estaria em casa a cuidar da nossa mãe. A tua mãe precisa de ser cuidada? É nossa mãe. É o nosso dever. Mas porquê? Porque eles vão querer matar-te. Comigo só se preocupam com uma desforra no gamão. O que é o gamão? Eu entro pela porta da frente, agarro o que preciso e volto a seguir. Tu ficas aqui, ok? Ok.
Abby? É Abby, merda! Está sozinha? Abre o portão! Olá, malta. Porra, tu vieste a nado? Ah, o barco fodeu-se. Preciso de levar provisões médicas. É um pedido do Isaac. Vamos levar estas coisas todas ao Isaac. Do que é que ele precisa? Não posso falar disso. É longe do posto avançado. Bem, está tudo a ser transferido e empacotado. Dá uma vista de olhos, vê se alguém tem o que precisas. A Enora está por cá? Ela ontem disse-me que ia enviar coisas daqui. Acabou de sair com o último transporte, mas ainda volta. Ok, obrigada. Como é que ainda têm recrutas novos? Se calhar fazem lavagens cerebrais aos intrusos que entram nesta cidade. Jenny? Com sorte, os cicatrizes encontram no primeiro. Traidor de merda. Ei, pessoal. Ah, Abby. Tu soubeste do Danny? Ouvi rumores. Não se estão a espalhar, não? Não, nada disso. Ótimo. Continuem assim. Aí se passa contigo para te falares disso. Este sítio ainda está a ser limpo? Sim, um piso de cada vez. Ainda há provisões ali? Oh, de certeza. Ainda temos de investigar vários pisos. Oh, boa sorte. Olá. Abby, também te trouxeram para aqui? Sim, trabalheira. Preciso de provisões médicas. Podes dizer-me onde é que... Abby, acabei de falar com o Isaac. Ele quer que voltes ao posto. Deixa-me falar com o Isaac. Fala com ele pessoalmente. Vais regressar com o próximo carregamento. Desculpa. O que é que estão a fazer? Ela está desaparecida desde ontem. Deixa-me ver as tuas mãos. Merda. Ei! Ei! Tirem-me daqui! Assim vais deslocar o ombro. Nora! Uau. Nunca pensei ver-te na lista negra do Isaac. Encontraste o Owen no aquário? Falei com o Manny. Preciso de provisões médicas. Porquê? O que é que lhe aconteceu? Síndrome compartimental. Antebraço esmagado. Não vais tratar dele, pois não? Amel, não temos muito tempo. Porra. A maioria destas provisões já foi empacotada e enviada. O que foi? Ainda não limpámos os pisos inferiores. Tem o que preciso? Sim, provavelmente, mas...
Não está fácil lá embaixo. Eu safo-me. Se fores apanhada, eu não tive nada a ver com isto. Claro. Ok, vamos. Síndrome compartimental. Merda. Sim. A sorte dele é namorar com uma médica. A Mel está bem? Sim. Ficou fodida depois do Isaac falar com ela. O Isaac falou com ela? Depois de descobrir que saíste da base. O Isaac interrogou-nos a todos. Ele foi duro com ela. Alguém falou? Não. Nora! Onde é que vocês vão? Buscar a Abby. O barco está pronto. Bem, eu ainda tenho caixas no segundo piso. Podem trazê-las primeiro? O barco está bem cheio. Vá, não quero ficar aqui o dia todo. Está bem. Obrigada. Já foram. E tu estás bem? Sempre. O Manny anda muito preocupado contigo. Sabe que estou aqui? Aposto que vai saber em breve. Então, qual é o plano do Owen depois da Mel tirar o braço? Espera. Está livre. Então, qual é o plano do Owen depois da Mel tirar o braço? Ele tem falado em Santa Bárbara. Ele sabe que isso é tudo treta, certo? Porra, sinto-me tão mal pela Mel. Sim. Também eu. Ok. Estes pisos têm os cuidados intensivos, o centro de trauma e algumas salas de cirurgia. Perfeito. Há uma razão para ainda não termos tocado nesta zona. Foi onde tudo começou nesta cidade. Onde puseram os primeiros infectados antes de saberem o que se passava. Deve estar cheio de fungos. Maravilha. Em último caso, procura ambulâncias. Estão fechadas e já tive sorte antes. Boa ideia. Que a tua sobrevivência seja longa. Que a minha morte seja rápida. Vemo-nos na base. Em breve, espero. Sim. Ok. Cirurgia, trauma, cuidados intensivos. Vamos a isto.
Isto não parece assim tão mal. Claro que não dá. Seria fácil demais. Ok, então terá uma cirurgia. Sala de emergência. O centro de trauma deve ser aqui. Mas que raio! Ok, isto é demais. Dá-me alguma coisa. Nada. Tem de haver alguma coisa por aqui. Precisas de energia. Parece que só faltam as salas de cirurgia. Cirurgia. Ótimo. Oh.
Também precisas de energia. Deve haver um gerador alguns por aqui. Mais uma. Onde é que vão estes cabos? Foda-se. E parece que ainda andam a rastejar por aqui. Dava jeito de ter o leve comigo. Ou o Manny. Sim, o Manny. O Manny seria ótimo. Vamos lá. Sim.
merda. Deve facilitar as coisas. Onde é que estão a merda das provisões médicas? Vejamos o que tens. Como caralho? Por favor, que haja uma ambulância na garagem.
dá-me alguma coisa. Vejamos o que tens. Como caralho? Por favor, que haja uma ambulância na garagem. Ok. E agora?
Porra. Onde raiva que eu me vi meter? Quem é que fez esta merda? Oh, não entres em pânico. Agarra nas cenas e sai daqui. Bingo. Celebrar. Thank you.
Dude.